história de todo nordestino. O cara que chega em São Paulo, trabalha, luta e acaba passando fome, virando suco de laranja. Vira suco de laranja. Só custa 10 cruzeiros o livrinho. A melhor poesia nordestina. Sai. Como que é, rapaz? Você de novo aí? Vai levar um cacete, hein, rapaz? Poeta de novo aí na praça? Eu sou poeta mesmo, rapaz. Eu sou poeta, violeiro e repentista. E quem despreza essas canções desconhece a grandeza de Camões e não sabe dar valor a um artista. Ignora que a vitória é uma conquista. E na vida só terá decepção. Quem trata o povo com desdém se atrasou nesse mundo e não entende. Que é no peito, na força da mente e na união, que é uma semente, a força que o povo tem. Em mais um dia de manifestações de rua, com esta cena emblemática do filme O Homem que Virou Suco, de João Batista de Andrade, começa mais um programa diferente. Uma realização de Canal Aberto Produções, com a direção de Carlos Fernandes e exibição pela TV Aberta e pela TVFAP.net. No programa de hoje, misturamos ficção e realidade, do homem que virou suco no cinema, a seca das nossas represas na novela da crise hídrica. Maurício, deixa eu te explicar. Corta pra mim. Se você vai fazer trocadilho com ficção e realidade, filme e novela, suco e seca, diz logo que tudo é culpa desse governo que faz água. Afinal, o Brasil está afundando e a presidente Dilma, pior que o comandante Schettino, daquele naufrágio do Costa Concórdia, já perdeu o comando do navio faz tempo e haja discórdia. Mas falando sério, a situação do país é preocupante. Na entrevista com João Batista de Andrade, tocamos em temas fundamentais da democracia, as liberdades individuais e coletivas, o Estado de Direito e a luta contra a ditadura. Na matéria de rua, acompanhamos a manifestação que aconteceu no Dia Mundial da Saúde, por mais recursos para o SUS, por uma gestão mais eficiente e um atendimento de qualidade para a população. E no debate final, vamos discutir a crise hídrica, que vem se agravando, as consequências da falta d'água em uma cidade como São Paulo e possíveis soluções que podem ser adotadas pelo poder público e pelos próprios cidadãos. Em resumo, é um programa que trata da saúde de maneira geral, a saúde do povo, a saúde da cultura, a saúde das represas e a saúde da democracia. Vamos trabalhar e brindar. Saúde! A seguir, a entrevista é com João Batista de Andrade, escritor e cineasta premiado, presidente da Fundação Memorial da América Latina, ex-secretário da Cultura do Estado de São Paulo e um batalhador incansável na luta por direitos e liberdades individuais e coletivas. O programa diferente recebe hoje o cineasta João Batista de Andrade, premiado, escritor. João, a obra traduz o artista e a sua geração? Olha, eu não sei se traduz, vamos dividir as coisas. Eu acho que traduz uma trajetória, né? Então, de certa forma, toda obra, somente literária ou cinematográfica, que tem aspectos descritivos e tal, né? Tem muito a ver, sempre tem muito a ver com o momento em que ela foi feita e tal, né? Tanto do ponto de vista da história da cultura, como do ponto de vista da história mesmo da sociedade e tal. Então, eu particularmente identifico muito minha obra com a minha trajetória pessoal. Eu sou da geração de jovens que levou o golpe de 64. Uhum. Né? Então, o golpe de 64 foi muito pesado. O que aconteceu comigo, por exemplo, e aconteceu com muita gente, é que a gente tinha um ódio mortal daquela ditadura. Uhum. A vida era pensar na ditadura e pensar em encontrar uma forma de sair daquela ditadura. Né? A ditadura fez pelo menos um bem, né? Que foi transformar você no cineasta que você é hoje. Em 1967, teu primeiro filme, Liberdade de Imprensa. Depois, Paulistéia Fantástica, Eterna Esperança, Mercúrio no Pão de Cada Dia, O Jogo do Poder, Boias Frias, Doramundo, Trabalhadores Presentes, Greve, O Homem que Virou Suco, A Próxima Vítima, O País dos Tenentes, quer dizer, uma série de filmes que fizeram história e acho que representam um pouco desse universo do que foi a ditadura e o que é o Brasil hoje, né? O cinema é seu palanque? Eu acho que é. Agora, é engraçado porque eu não sei se é o palanque. Meu palanque é a política, porque
Desde que eu entrei para a universidade, eu descobri tudo. Descobri a política e a cultura. Descobri a política, o cinema e a literatura. Eu escrevia, tinha um grupo de cinema e aprendi a política, entrei no partido e tal. Então, parece que cada lugar desses tem uma função na minha vida, né? O que acontece é que eles se entrosam muito, nem sempre de acordo. Às vezes o cinema está em desacordo com a política, uhum, né, na minha própria carreira. Mas o cinema sempre foi um olhar crítico sobre a sociedade brasileira. Uhum. E onde a ditadura entrava como? Porque a ditadura, desde o começo, estava tentando mostrar que tinha acabado a anarquia no Brasil, que o Brasil era um país maravilhoso. Sim. Então o meu olhar crítico era o reverso disso. Uhum. Era o reverso disso. E por isso eu tive muito problema. Liberdade de imprensa, que é 67, sim, foi feito em contraposição à lei da imprensa. Uhum. E já foi apreendido pelos militares. Sim. Né? Recomeçou assim e tal. Né? Então, esses meus filmes têm muito a ver com o momento que a gente está vendo. João, você vê um paralelo desse, da liberdade de imprensa, com um momento de controle social da mídia, isso que o PT propõe hoje? Existe um paralelo? Não, eu não sei, sabe? Eu não sei, porque essa lei da imprensa é uma lei muito esquisita, muito quase que inócua também, sabe? Uhum. Então, essa lei é feita pela ditadura. E a ditadura, na verdade, agiu tentando criar um meio de comunicação massivo, ou fortalecer, uhum, favorável a ela. Sim. Que foi o que ela fez. Sim. Né? Ela fez com a Globo. Uhum. Então, a própria Globo reconhece que apoiou, tal, tal. Sim. Então, a Globo se transformou em uma espécie de guarda-chuva ideológico da ditadura, uhum, a criação de um mercado de consumo, né? Por exclusão de quem não tinha capacidade de consumo, tal. Sim. E também um porta-voz, quer dizer, um lugar de comunicação. Então, uhum, era diferente porque a ditadura queria os meios de comunicação a seu serviço. Hoje em dia não dá mais ainda, inclusive com as redes sociais, tudo não tem esse controle mais. Um aparelhinho desse, eu fico impressionado com isso aqui, uhum, entendeu? Eu falei, bom, é uma pessoa que quando o menino ajudou a puxar carro de boi, uhum, via na frente, aí tem um equipamento desse, com a quantidade de informação, com a facilidade que você tem de expressar a sua opinião, de mobilizar, uhum, como é que você vai controlar a opinião pública? Tem uma... Vou contar rapidinho. Eu criei uma metáfora lá, que a gente, quando foi para a TV Cultura, né, a gente tinha um estilinguinho, a gente tinha um estilinguinho, uhum, de borrachinha. Põe um feijão ali e atirava em quem? No ditador, uhum, atirava nele, ele olhava assim, mandava passar um tanque em cima, pronto, acabou. Sim, sim. Aí nós virávamos heróis, fomos reprimidos pela ditadura e tal. E eu dizia, não, o que nós fazemos? Atiramos no povo. O que é? Ditaduras que está tudo em paz e tal. Então, olha como é que está a questão de esgoto, olha como é que está a habitação, uhum, a saúde, olha, sim, como é que está a alimentação popular, olha como está o transporte, uhum, olha como está a educação. Era o tempo inteiro... Sim. Fazendo aflorar o Brasil real. João, você foi secretário da Cultura e é extremamente respeitado por essa passagem na secretaria. Hoje você, à frente do Memorial da América Latina, você fez uma coisa que é uma heresia para a velha esquerda e, ao mesmo tempo, uma coisa absolutamente genial nisso que você está falando de aproximar a cultura do povo. O que, que é? Você trocou Hugo Chávez, o venezuelano, pelo Chávez mexicano. Queria que você falasse um pouquinho disso, dessa exposição do Chávez, não, do Roberto Bolanhas. Olha, para começar uma historinha rápida, que quando eu entrei para lá, eu disse, olha, isso aqui tem que popularizar, está muito elitista tal. E tinha um metrô ali que passa 400 mil pessoas por dia. Metrô Barra Funda. Né? E o metrô nunca se incomodou, e o memorial nunca se incomodou com aquilo. Disse, não podemos ficar de costas para a população, isso aqui é da população. Sim. Então, fizemos um esforço, criamos praça lá no final de semana, tal, tal. Então, quando o Chávez morreu, a SBT queria... O Chávez mexicano. O mexicano, O Chávez, com o seu Madruga e tudo. Tal. Então, aí eu estava procurando lugar. Aí eu disse, não, eu topo. Por quê? O SBT queria fazer a exposição sobre a morte dele. Da morte dele. Então, eu topei logo de cara, inclusive escrevi sobre isso.
saiu na imprensa e tal, disse, olha, eu não tenho um olhar elitista sobre a cultura. Eu acho que, eu sempre falei isso, que no memorial, você põe uma orquestra sinfônica num ambiente interno lá e põe um palhaço na praça, são dois lados da cultura, um é tão importante quanto o outro. Você vai pensar o significado do palhaço na história da dramaturgia, dos espetáculos populares, é uma coisa funda, tá certo? O palhaço joga com o comportamento das pessoas, tal. Por isso que as pessoas se riam tanto, tal. Não é uma coisa fácil, não. Então, e o Chaves? Eu achava que é uma representação bruta, assim, direta, sim, do que é como é que é o comportamento da sociedade. Basta ver o apelo que tem com o povo. As pessoas têm uma identificação direta, né? Então, e foi fantástico, deu certíssimo. Acho que cultura é isso, né, João? Você é um intelectual respeitado, você tem o prêmio Jucapato, recém-conquistado, mas ao mesmo tempo você tem essa visão popular. Eu acho que isso reflete o que é a cultura do país, o que deve ser? Eu acho que reflete. Eu acho que é isso que eu falo, é preciso desmistificar isso. Quer dizer, você tem a mania de achar que cultura é orquestra sinfônica, tal, aquela coisa toda, mas isso é bobagem. Uma coisa muito elitista e longe, distante muito do povo, né? Exatamente, as pessoas adoram. Elas gostam de palhaço, gostam de mambembe, gostam de arte popular, tal, e chegam a ter vergonha de dizer. Então, é uma coisa elitista, uma pressão elitista. Precisa quebrar isso, mostrar que essas manifestações populares são tão importantes quanto as outras, sem dúvida, de elite. E é isso que a gente está fazendo no Memorial. Gostaria de agradecer a sua presença no programa Diferente, oferecer dois livros da FAP, a Fundação Astrogildo, que falam um pouquinho desse momento que o Brasil vive. E, mais uma vez, agradecer de fato, porque eu acho que é importante compartilhar a sua vivência, a sua obra com as pessoas, com os internautas e os telespectadores. Tá bom, o maior prazer estar aí com você. Muito obrigado, João. Tá, um abração, viu? A seguir, o quadro Matéria Diferente, uma reportagem inédita sobre uma pauta exclusiva. Pode tanto ser realizada pela equipe do programa, quanto por estudantes de jornalismo, que estão convidados a enviar as suas matérias. Participe acessando programadiferente.com ou usando a hashtag Programa Diferente nas redes sociais. A manifestação das instituições da sociedade civil, da área médica, dos movimentos populares, em apoio e em defesa do Sistema Único de Saúde, o SUS. O SUS está bastante abandonado, está muito, o governo não está tomando conta, não tem financiamento, a situação de atendimento à saúde da população é muito, muito grave, então as pessoas se organizaram para hoje, Dia Mundial da Saúde, fazer um protesto em defesa do Sistema Único de Saúde. Este ato no dia de hoje, o Dia Mundial da Saúde, é um ato de alerta e de protesto em relação à saúde em nosso país. Nós sabemos que o Sistema Único de Saúde foi uma importante conquista da população na Constituição de 88, porque ela garantiu o acesso integral e universal a todos os brasileiros, o que não acontecia antes. Mas ainda o SUS deixa muito a desejar. A situação está muito grave, né? Porque o que acontece é que as responsabilidades foram sendo transferidas do governo federal para os governos municipal e estadual, principalmente com os governos municipais, só que os recursos não acompanharam. Então, o que acontece? A saúde vai perdendo muito qualidade porque os municípios, os estados, mas principalmente os municípios, já estão gastando muito mais do que poderiam com a saúde. E o governo federal, que tem um grande montante dos impostos, fica com o governo federal, que é um erro, não é? Isso está errado, mas é isso que acontece no Brasil, mas não repassa para os municípios. Isso então coloca em xeque, coloca com muita dificuldade a saúde pública, que todos têm direito pela Constituição, saúde pública de qualidade, e o SUS, que é o Sistema Único de Saúde, que é o instrumento para realizar isso, fica numa situação extremamente complicada e a gente vê a qualidade da saúde no Brasil, basicamente por causa desse problema da falta de recursos. Tem gente morrendo, tem gente com espera de 6 meses, 8 meses para tratar um tumor maligno, que é um crime contra a vida humana, tem problema de atendimento de urgência e emergência, a violência é muito grande, os hospitais estão superlotados, fila na espera de consulta nas periferias das grandes cidades, exame, tem gente esperando até 2 anos por um exame mais especializado, ou seja, uma dificuldade enorme de atendimento à saúde, está piorando,
E parece que o governo federal, particularmente, que é o responsável pelo sistema, não está muito preocupado com essa situação da saúde do brasileiro. Apesar da área de saúde ser uma prioridade e todos os governantes a citarem como uma de suas prioridades, o que nós vemos é um fato exatamente ao contrário. Investe-se muito pouco em saúde. São mais de 100 instituições que estão organizando o movimento sindical. A gente deve fazer uma caminhada até a Igreja da Sé e levar as bandeiras de mais financiamento para a saúde, mais gestão para a saúde, mais atendimento à população, mais medicamento, mais leitos hospitalares e mais prevenção e promoção de saúde no Brasil. Se o país todo se mobilizar para defender o SUS, eu acredito que vai sensibilizar mais o governo federal e os governos em geral para que haja mais recurso e mais controle. A seguir, debate diferente é sobre a crise hídrica, suas causas e consequências e a ameaça de um racionamento mais rígido. Como chegamos a essa situação de escassez e como podemos reverter esse problema? Nós vivemos numa região que é certamente a mais densamente povoada numa cabeceira de rio. Então, nós trouxemos 21 milhões de habitantes para criar uma região metropolitana numa região que, por definição, tem pouca água, porque é a cabeceira do rio Tietê. Então, aqui, as políticas de água precisam necessariamente envolver a proteção de vastas áreas de manancial, envolver a garantia de represas amplas e muito bem protegidas nas proximidades da região metropolitana. Mas não foi isso que aconteceu. Nós vimos tratando a água como se ela fosse abundante. E, principalmente, os vários governos não conseguiram fazer articulação entre os municípios da região metropolitana e o Estado para ter políticas comuns, para estabelecer uso do solo, reflorestamento, cuidados com a urbanização e a ocupação do território e, ao mesmo tempo, para garantir a implantação dos sistemas de tratamento de esgoto que pudessem garantir que a gente usasse a água que está mais próxima. Então, nós fomos sempre buscar água mais longe, e essa água faz falta para outras regiões. A crise, então, ela tem raízes de décadas. E ela se somou a uma instabilidade meteorológica e climática sobre a qual a gente não tem domínio. Em 2004, quando dá outorga do sistema Cantareira, foram colocadas lá uma série de medidas a serem realizadas pelo Sistema Integrado de Gerenciamento de Recursos Hídricos, onde compõem lá, né, os nossos comitês de bacias, essencialmente o Piracicaba, Capivari, Jundiaí e o Altietê, que concordaram de uma das grandes medidas de ter uma modelagem matemática, ou seja, extrair do rio Piracicaba, né, do Juqueri, né, os 33 metros cúbicos por segundo, quando o rio estivesse cheio, quando o rio estivesse em boas condições para poder tratar o abastecimento público de forma adequada. O que acontece? O rio foi se esvaziando e a mesma quantidade de águas foi sendo retirada sem atender exatamente a uma das questões principais daquela outorga, né? Que era aquela grande negociação de usar proporcionalmente de acordo com a capacidade do rio. Por outro lado, faltou muito implemento, muita atividade na área da educação ambiental, né? A sociedade tinha que ter ciência de que consumir cerca de 70 metros cúbicos por segundo numa bacia hidrográfica por volta de 21 milhões de pessoas, né? E lançar isso de forma a não reutilizar todas essas águas é uma boa pergunta a ser continuamente feita. Nós estamos dependendo da questão do clima e o clima tem a interferência da presença das florestas. Teve um deflorestamento muito forte no Brasil, né? Nós dependemos de abastecimento da região amazônica, e essa região está sendo cada vez mais deflorestada, como no próprio sistema, né, do sistema Cantareira. Okay? Então, nós precisamos, de fato, fazer um reflorestamento adequado com a participação de toda a sociedade civil nesse processo.
Mas nós temos dois grandes problemas. Um que é o problema técnico, que foi perfeitamente explicado aqui, e um outro que é um problema de ordem eminentemente política. Qual que é o problema de ordem política? A forma com que o governo do Estado de São Paulo trata a água. O governo do Estado de São Paulo, nos últimos anos, tem tratado a água como um produto. Lá atrás, há 20 anos atrás, a Sabesp abriu as ações, suas ações na Bolsa de Valores, privatizou parte da sua empresa. E há 3 anos atrás, não contente com isso, lançou essas ações na Bolsa de Valores de Nova York. E nós temos que deixar bem claro que há 3 ou 4 anos atrás, nós tínhamos outro problema. Todos os governantes, o governador do Estado de São Paulo, o prefeito de São Paulo na época, os prefeitos da região metropolitana, se queixavam do excesso de água. Tanto é que, se você lembrar ou buscar na internet, você vai verificar que em 2011 inundaram-se as cidades de Mairiporã e Atibaia sem cair uma gota de chuva. Por quê? Porque o sistema Cantareira estava próximo de 100% de sua capacidade e tiveram que abrir suas comportas para não entrar num colapso por excesso de água. A mesma coisa aconteceu no Itaim Paulista, onde se abriram as comportas do sistema Alto Tietê e se inundou toda a região do Itaim Paulista, sem cair uma gota de chuva. Mas o que a Sabesp fez nos últimos 3 anos, principalmente depois de ter aberto suas ações na Bolsa de Nova York? Procurou todas as pessoas, todos os grandes consumidores da região metropolitana de São Paulo e criou um sistema de grandes consumidores, de fornecimento de grande demanda, onde esses consumidores, que muitas vezes tinham seus abastecimentos por poços artesianos, de forma independente do sistema da Sabesp, de forma independente do Guarapiranga, Piranga e do Alto Tietê, a Sabesp chegou e falou: não, fecha esse seu poço artesiano, fecha e compra a nossa água. Por quê? Porque havia uma avidez, havia um compromisso com o mercado para se aumentar os lucros da Sabesp para se distribuir na Bolsa de Valores de Nova York. Eu não separo muito problemas técnicos de problemas políticos. A análise técnica, ela sempre tem uma compreensão política, né? E a gente tem que entender os problemas públicos do ponto de vista técnico e político ao mesmo tempo. A água, ela não é uma mercadoria e nem pode ser nunca no Brasil, porque a Constituição brasileira, e a Constituição de São Paulo repete, coloca que a água é um bem público. Mas a água tem um valor econômico. E por ela ter um valor econômico, os comitês de bacia definem o preço que cada setor vai pagar para poder usar essa água, e esse valor é utilizado para resolver os problemas de oferta de água nos planos de bacia. Os comitês de bacia definem como usar esse recurso. Mas não é esse o valor que a Sabesp cobra. Essa questão técnica, ela é importante de ser bem compreendida, porque a Sabesp, o que ela cobra, não é pela água, ela cobra pelo serviço que ela presta. A questão não é o preço do produto, eu acho até que eventualmente pode até estar barato, porque a água é um bem estratégico, mas o problema é o conceito de você distribuir lucro, porque com esse dinheiro distribuído lá fora, você poderia ter feito tanta coisa, poderia ter acabado com o vazamento de água, você poderia, a Sabesp, ela não pode gerar lucro. Todo o resultado da empresa tem que ser reinvestido na própria empresa. Eu só queria alertar que a rentabilidade definiu tratar essa questão duas vertentes. A primeira é a educação. Por que a educação? Para que as pessoas saibam que se cobram 50% da conta de água para pagamento de esgotos tratados, e isso não acontece. Não atende a Constituição Federal, onde você polui os corpos e você manda esse produto não tratado diretamente para a maior parte dos nossos corpos hídricos. Quer dizer, fazendo com que a poluição resulte numa água que seja muito difícil dessa água vir a ser tratada. Né? E essa receita é usada para computar como lucro. É, e aí, o faturamento. O que nós colocamos nesse ponto? Que a sociedade tem que ter ciência de que nós temos aqui o tubo mais caro do planeta. Né? Verdade. Porque, na verdade, está se pagando por cada metro linear de um transportador hídrico, né? Que não tem igual no planeta, deve ser banhada é ouro, não é possível, porque essa água se esvai, né? Não é recuperada de nenhuma forma, caminha para o Baixo Tietê, quer dizer, sai da bacia hidrográfica do Alto Tietê, né? E lá
mais à frente no Rio Tietê essa água possa sofrer processos naturais para ser tratada. Então, essa lógica de mercadológica, de fato, ela tem que acabar, para que a gente possa investir de verdade e transformando esses 50% do que se paga em esgoto para fazer o que estava planejado de levar o plano diretor dos coletores-troncos, separando, né, as águas ruins das águas boas, né? Existe um controle que tem que ser dado pelas agências. Tem uma agência que tem que regular esse contrato, o contrato entre o município e a Sabesp. Existe um controle que tem que ser feito pelo próprio município que dá a concessão para aquela empresa. E nas regiões metropolitanas, isso não é tão simples, porque são muitos municípios e o serviço ele é compartilhado entre todos os municípios. Ou seja, a água que vem para o município de São Paulo e para a maior parte dos municípios da região metropolitana é a mesma água dos mesmos mananciais. Então, os mananciais têm que ser cuidados de comum acordo. A captação tem que ser trabalhada, discutida e definida de comum acordo. O valor dos serviços que vão ser feitos pela empresa concessionária, no caso da região metropolitana, Sabesp, também tem que ser discutido em comum. E as metas que vão ter que ser desempenhadas por essa empresa têm que ser definidas e fiscalizadas por quem fez o contrato de concessão. Então, responsabilizar cada um isoladamente é muito complicado, porque como esse problema depende de governo federal trazer dinheiro para São Paulo, que vem muito pouco, governo do estado ajudar os municípios a cuidar de manancial e colocar recursos, de fato, na redução do consumo e no tratamento de esgotos, governos municipais controlarem os seus contratos de concessão, protegerem mananciais, garantirem que os seus códigos de obras, as suas legislações vão prestar atenção na redução do consumo, né? A sociedade aderir a programas de controle e ter cuidado suficiente para não invadir a área de manancial, fiscalizar quem está invadindo, etc. Enfim, depende de todos nós. Há muitas medidas propositivas para serem levadas a efeito, mas com toda a participação da sociedade civil. Sem a participação da sociedade civil, no incremento, na tomada dessas medidas, acho pouco viável que qualquer coisa que possa resolver de fato e impactar de forma efetiva a crise que nós enfrentamos, vai ficar um pouco difícil. Ações que sejam de curto, de médio e de longo prazo. A curto prazo, nós não temos alternativa. Nós precisamos reduzir drasticamente a quantidade de água que utilizamos e buscar utilizar da melhor forma possível os mananciais que estão mais próximos. A médio prazo e a longo prazo, o que nós precisamos fazer é parar de poluir as águas, é garantir que nós vamos proteger as águas. Mas vai ser preciso mais do que isso, também a médio e longo prazo. Nós temos que aumentar as áreas permeáveis da cidade de São Paulo. Nós temos que ter mais infiltração de água para que ela chegue mais lentamente nos nossos córregos e nas nossas represas, filtrada pelo solo. Essa questão do racionamento, com a quantidade que hoje se registra no sistema Cantareira, cerca de 18% de reservação hídrica, né, no fim do período das águas, né, começa agora o tempo de estiagem, com certeza vai precisar de racionamento. Stella Goldenstein, Laércio Benco, Nelson Pedroso, o programa Diferente agradece a participação de vocês. Você também pode ajudar a fazer o programa Diferente. A Rede Diferente é um espaço interativo e colaborativo de prestação de serviços, com informações, comentários, sugestões e opiniões, aberto à participação dos telespectadores e internautas. Compartilhe as suas postagens, sons e imagens, envie mensagens, artes, fotos, vídeos. Participe do programa e receba as publicações da FAP. É só acessar programadiferente.com ou usar a hashtag Programa Diferente nas redes sociais.